máxima você seja. Tem novidade no Gênesis, pensada pro verão de todo mundo. Pra começar, ela agiu chegando na fazenda, trazendo o público. Estamos no Porto Baé, tomando uma cerveja. Apresentadora também vai discutir assuntos relacionados à alimentação, comunidades que a gente acaba não pensando na hora das compras. A Libera é muito rica em muitas propriedades, por isso que é usada tanto na alimentação, quanto na medicina, quanto no cabelo, para a pele. Próxima parada do seu verão é com os meninos do Taco de Segunda. Pode deixar em si das novas e de Brasil.